Beleza? Tudo bem com vocês? Tô muito bem, graças a Deus. Galera, só pra avisar que hoje vai ter episódio novo do daquela série que eu postei ontem, se eu não me engano. Foi ontem. Sim, galera. E mais uma coisa, não é? Eu vou postar ela. Só que, gente, eu tenho que saber se o primeiro episódio foi bom. Bom, e o próximo episódio, que vai ser o segundo, eu vou colocar uma meta. Vamos colocar uma meta de 20 likes. Eu acho que vocês conseguem. E obrigado pelos 70 inscritos, mano. Fiquei muito felizão pra caramba. Muito obrigado a todos vocês que compartilharam, que deram like, que comentaram. Adoro vocês, mano. Fiquem com Deus. E é isso! Deixa o seu like e se inscreve nesse canal, porque quem se inscreve nesse canal vira um nenequinha, seja um nenequinha nessa parada. E é isso! Tchau, pessoal!